Mas olha só pra jogo, eu fiz é isso mesmo. Vamos fazer a luta aí.
semana, estou um mês fora de casa, fazendo show por aí. E a mulher sempre mandando mensagem: caralho, está dormindo com alguém, qualquer amigo. Aí chega em casa cansado, quer aquela atenção, quer aquela comida no prato, aquela roupinha lavada, aquele carinho, fazer aquele amorzinho gostoso. Só que não rola, ela quer brigar, mano. A mulher está estressada, ela está de PPM. Sabe o que eu fiz lá em São Paulo? Fui parar no Rio de Janeiro. Sabe o que eu passei? Eu vou lá.